Fala galera, tudo bem? Hoje estou levando meu carro na oficina. Apresentou um barulho aí no motor, barulho diferente, parecendo um rolamento, alguma coisa assim. Aí vou levar lá para ver como é que fica. Beleza? Vou entrando no bairro Vila Ema. Aqui já pertence a São Vicente. Essa oficina que eu vou fica no bairro aqui de São Vicente, um bairro aqui próximo. Bairro Fazendinha, aqui chama Fazendinha esse lugar aqui. Uma invasão de terra que começou há um tempo atrás e já acabou se tornando um bairro.
aqui já é um outro bairro. Aqui, esse bairro aqui é Samaritá. Aqui tem um conjunto habitacional. Esse é um conjunto habitacional. Bairro Samaritá. Muitos anos atrás eu fui motorista de ônibus e eu trabalhei nessa linha aqui, fazendo esse bairro Samaritá, e vai até a Ponta da Praia em Santos, é o ponto final lá em Santos. É uma linha de ônibus que carrega muito. Aqui é uma região, um bairro muito populoso. Muita gente aqui nessa região. É a única linha que serve a cidade de Santos. Aqui para Santos é essa linha aí. Os pontos. O ponto de ônibus fica cheio. Quando sai daqui de São Vicente, já não cabe quase ninguém dentro do ônibus. Super lotado, lotado mesmo. Saindo do bairro Samaritá, em direção ao Jardim Rio Branco. Rio Branco é outro bairro super populoso aqui da cidade de São Vicente. O barulho do motor, o barulho do rolamento parece estar aumentando. Quase lá, quase chegando.
E o serviço não ficou pronto. Vai ficar para amanhã para terminar o serviço. E hoje eu vou encerrando o vídeo por aqui. Até mais, moçada. Até o próximo vídeo.